Areia. Acabou, não cabe mais nada. Aprendeu como é que apaga aqui? Lava, lava. Ai! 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 Tá gorda, Rala, olha. Tá gorda. Aí. E onde apaga? Já bateu bastante, olha. Ok. Pimenta, então. Vai lavando ainda, pra Rabel ver, tá? Vai lavando. Vai lavando mesmo. Preciso plantar, ó. Preciso plantar, tá vendo? Puxa o zoom, puxa o zoom. Não precisa ir perto. Ok, daddy, come into the car, you're gonna have to. She. Yikes. Did you video that? Yeah, but it's not a very good one. Yikes. Holy cow, Cindy. Oh my gosh. There you go, Cindy. I know. There's lots of lock the door. Oh my gosh, I didn't know they could do that. Blase, blase, blase. Valves successfully evacuated.